que vai fazer lá em cima? Por acaso você ficou louco? O Kamehameha! Afastem-se! Goku vai lançar o Kamehameha com todas as suas forças! Vai lançar o Kamehameha dessa distância? Se fizer isso, afeta sérios problemas. Por favor, é claro que ele não vai fazer essa barbaridade. Se atrever, pode destruir toda a Terra e todos vamos morrer. O quê? Ficou louco! O meu pai está cansado de lançar. Não! Não pode ser! Faleceu. Nossa frente, meu Deus!